vai subir o som um pouquinho. De onde será que vem energia, hein? Professora Marinês fazendo exercício. Vai, garota. Já cansou. A energia já acabou. Nossa! Mãe, que perdão! Acabou a energia. Sim, acabou a energia elétrica aqui. Ué, mãe, de onde vem a energia elétrica? De onde? Ah, mas voltou. E de onde ela vem? Eu acho aqui que você está muito elétrica. Ninguém se liga nas minhas perguntas. Eu me indica. A energia elétrica vem da força dos ventos, dos raios solares, da queima do gás natural e do óleo e da força das águas. A energia elétrica do nosso país vem principalmente das usinas hidrelétricas. Hidrelétricas? Isso vem de água e elétrica de eletricidade. Soledad, seu nome.
Solo está descoberto, sem uma árvore, sem
convite, estou aqui na Semana do Meio Ambiente, Projeto Guardiões do Meio Ambiente, com essas mulheres fantásticas e lindas e maravilhosas, que estão recebendo as redes municipais, falando sobre o meio ambiente. Quer falar um pouquinho mais para eles? Quer falar? Quer falar, dona Sandra? Vem pra cá! Vou convidar eles para vir pra cá, vem pra cá, todo mundo convida! Vem pra cá!